Item 26, processo 14.500, 47, 57, 2012, 18. Recurso administrativo interposto pela empresa elétrica Bragantina S.A. em face do AI 349-TN-2032-2010, lavrado pela Arcesp, que aplicou penalidade de multa em decorrência de irregularidade constatada pela agência estadual. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. Em 27 de maio de 2010, a Arcesp, que é a Agência Reguladora de Saneamento de Energia do Estado de São Paulo, conveniada com a ANEEL, realizou fiscalização da empresa elétrica Bragantina S.A., referente ao atendimento técnico-comercial e à qualidade do fornecimento de energia elétrica e da manutenção das redes, linhas e subestações. Em 15 de junho de 2010, a Bragantina se manifestou sob o termo de notificação. Em 18 de outubro de 2011, a Arcesp emitiu auto de infração, imputando multa de R$ 15.706, porque a concessionária não considerou a descarga atmosférica como potencial de danos elétricos nas reclamações de seus consumidores no período de 2004 a 2009, em desacordo com o que estabelece o artigo 5º da Resolução 61 de 2004. Em 3 de novembro de 2011, a concessionária recorreu do auto de infração, alegando, em síntese, que seus procedimentos para a consideração das análises atmosféricas estavam em aperfeiçoamento e requereu, alternativamente, o arquivamento do auto de infração, a conversão da penalidade de multa em advertência ou a diminuição do valor da multa. Em 27 de agosto de 2012, a diretoria da Arcesp, no exercício do juízo de reconsideração, decidiu pela manutenção do auto de infração, com alteração do valor da multa para R$ 9.502. Em 17 de setembro de 2012, o processo foi distribuído. É o relatório. Procuradoria. Não houve pedido de parecer. Conheço do recurso, porquanto presentes os requisitos formais. Trata-se de fiscalização realizada por meio de agência estadual conveniada, referente ao atendimento técnico-comercial e à qualidade do fornecimento de energia elétrica e da manutenção das redes, linhas e subestações. Como resolução dessa ação de fiscalização, resultado dessa ação de fiscalização, restou constatado a não conformidade N3 relativa a não consideração de descargas atmosféricas com potencial de danos elétricos nas reclamações de seus consumidores quando da investigação do respectivo nexo de causalidade. Observo na instrução do processo que a concessionária procedeu à revisão de 1.046 processos de indenização de danos no período 2005 a 2009, sendo que 586 foram considerados improcedentes e 355 declarados como oriundos de descargas atmosféricas. Assim, da própria conduta da concessionária, conclui-se que o referido critério não foi observado oportunamente. Ademais, a ação revisora da concessionária não é suficiente para afastar sua responsabilização como incursa no artigo 4º da Resolução Normativa 63/2004. Pelo exposto, a manutenção do auto de infração é medida de rigor, considerando a indisponibilidade do interesse público. Também não é possível a conversão da multa aplicada em advertência, tendo em vista que a Bragantina foi autuada por infração idêntica nos últimos 4 anos, requisito essencial para a conversão, nos termos do que dispõe a Resolução 63. Desnecessário a avaliação do potencial ofensivo, porquanto não existe uma das condições ensejadoras da conversão pleiteada. No que tange ao valor da multa, entendo que os critérios definidos na dosimetria da Resolução 63, gravidade, danos, vantagem oferida e abrangência, foram adequadamente utilizados pela Arcesp. Em linha de conclusão, cumpre registrar que o procedimento para aplicação da penalidade foi observado, tendo sido garantido contraditório e ampla defesa em todas as suas fases. Então, do exposto do que consta do processo, voto por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela empresa elétrica Bragantina S.A., em face do auto de infração 349, lavrado pela Arcesp, que aplicou a penalidade de multa em decorrência da irregularidade constante constatada pela agência estadual. Eu voto. Em discussão?
Em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu conhecer e negar provimento do recurso interposto pela Bragantina contra o auto de infração 349 de 2010, lavrado pela SES. Próximo item.